Vamos lá, galera. Desafio, viaje 100 metros enquanto estiver dançando. Desafio super fácil de fazer. Basta você ter essa emote aqui, ó. Essa emote aqui do level 14, tá? E como vocês podem ver aqui, ó, ela não é nem do passe de batalha, tá? A do passe de batalha são das fileiras de baixo. E essa aqui, ó, essa tralala, é apenas level 14. Não precisa nem ter passe de batalha. É totalmente gratuita, tá? E quando você usa essa emote aqui, ou qualquer outra emote que dance, tá? Mas se você não tiver nenhuma emote, mesmo assim você consegue fazer com essa daqui, que é gratuita, tá? É só pegar a emote e sair andando, que de uma hora você vai completar, tá bom? É literalmente entrar na partida, usar a emote aqui, ó, e ir andando, vai andando, que uma hora vai completar 100 metros percorridos e você vai completar a missão. Lembrando, né, não pode fazer no parquinho, tô fazendo no parquinho aqui só pra gravar. Entrou na partida, botou o tralalá ou qualquer outro emote que dança, por exemplo, tipo isso aqui não é uma dança, mas também vai contar, tá ligado? Qualquer emote que dá pra ir andando, que do nada você vai completar, tá? Só sai andando aí. É muito fácil. Só fiz esse vídeo aqui porque talvez tenha alguma pessoa ou outra que não saiba como fazer. E agora você já sabe, tá bom? É isso, galera. Tamo junto. Se inscreve no canal aí. Até o próximo vídeo. Valeu!